Our videos follow our own unique method without using translation. Please watch them in order for best results. What do you do? Você trabalha? Do you work? I do. What is your profession? My profession is to teach Portuguese to foreigners. And you? Do you know how to name your profession in Portuguese? If you don't, let's watch this video and learn the name of different professions in Portuguese. Profissões. Capítulo 2. Lição 6. Um cozinheiro. Uma cozinheira. Um médico. Uma médica. Um juiz. Uma juíza. Um motorista. Uma motorista. Um engenheiro. Uma engenheira. Um oculista. Uma oculista. Um cirurgião. Uma cirurgiã. Um advogado. Uma advogada. Um arquiteto. Uma arquiteta. Um fazendeiro. Uma fazendeira. O cozinheiro trabalha na cozinha. Vamos conjugar? Trabalhar. Eu trabalho, você trabalha, ele trabalha, ela trabalha, nós trabalhamos, eles trabalham. O motorista dirige um ônibus. Vamos conjugar? Dirigir. Eu dirijo, você dirige, ele dirige, ela dirige, nós dirigimos, eles dirigem. O médico e o cirurgião trabalham no hospital. O engenheiro trabalha na construção. O arquiteto trabalha no escritório de arquitetura. O fazendeiro trabalha na fazenda. O dentista e o oculista trabalham no consultório. O professor trabalha na escola. O executivo trabalha no escritório. Ele trabalha no hospital. Ele trabalha em casa. Ele trabalha na empresa. Ele trabalha no restaurante. Ela trabalha no supermercado. Ela trabalha em casa.